coisa de dedo eu corto. Tá com algo aqui. Nós não podemos deixar também de falar dos beneditinos, né? Porque a presença dos beneditinos em tantos doutacazes data desde o ano de 1648, na Baixada Campista. E eles construíram durante... Ele tá velho, anos, se for bicho, ele tá velho, porque séculos, né? Ele não gostou nem nada. Quatro igrejas, e dentre elas, a Capela de Santa Marta. Tá pegando? Que hoje conhecida como Santuário de Santa Marta. Ela foi construída no ano de 1736. Muitos anos então, né? E lá em 1789, a igreja de Santa Maria ela já não comportava todos os devotos que ali iam visitar a imagem. Então, construída uma igreja maior. Hoje, pelo visto, já pode fazer outra maior ainda, né? Por quê? A festa de Santa Maria, ela hoje tem um destaque nacional. Todo o Brasil conhece, né, o Santo Santa Maria e tudo mais, desse santo de intercessor, de tantas pessoas, não somente aqui de Campos, na Baixada Campista, mas do Brasil. Esta festa de Santa Maria, ela guarda as tradições herdadas dos religiosos e um legado de fé, de cultura e que se mantém, né, de certa forma, preservado pela comunidade ali de Santa Maria. A outra questão para a gente, Dr. Bernardo, sobre essas tradições tão conhecidas da festa de Santa Maria. Sim, sim, sim. É lindo lá dos monstros beneditinos, eles deixam ali a sua presença, ou seja, este legado, né, de cultura, de fé, de devoção. E a gente também podemos falar da cavalhada, né, que é uma tradição aqui hoje em Campos do Itacaz, na festa de Santo Amaro. A cavalhada representa o diálogo cultural e religioso que teve sua primeira representação no dia 7 de outubro de 1730, lá no solar do Colégio dos Jesuítas, né? E que vem sendo uma das importantes atrações no dia da festa. Como podemos dizer, emoção deste povo da Baixada Campista, se mistura ao compromisso de preparar todos os detalhes para o brilho de um espetáculo de fé e de um teatro intercultural e religioso. E este espetáculo da cavalhada, né, une essa tradição integrada de gerações que lutam para manter a representação viva da memória social e coletivo. Tudo isso para que, fazendo parte da festa, uma tradição viva é sempre atraente. Esta é a função da cavalgada de Santa Maria, que expressa, pode ler, né, que expressa... Eu? Muito obrigada, viu? Levou o pé do velho, precisa passar de chadinha primeiro.